Eu acho que uma estratégia errada para mentor é começar bottom-up. O que é bottom-up? É começar atendendo volume e daí e fazer o premium depois. Mentoria, por essência, hoje no mercado, é premium. Então, a estratégia top-down, que é você começar primeiro com o teu cliente premium. E aí, você... É, vamos dizer assim, você começou atendendo seus clientes. Você está cobrando lá alguns centenas de reais pela sua sessão. E você começa a ver que você diz não para muitas pessoas por causa de preço. Muitas pessoas comprometidas, muitas pessoas que querem fazer a sua mentoria, não conseguem verdadeiramente pagar ainda, mas ainda estão se planejando para conseguir te contratar. Quando você perceber que tem muita gente que quer te contratar e é compromissada, mas não consegue pagar o seu preço, tem gente represada, você abre um produto menos prêmio.